fala aí hey, YouTube aqui é o Brasil novamente retornando com mais um vídeo e agora estamos aqui no Garry's Mod um jogo que muitos não conhecem e muitos conhecem mas creio que a maioria que estão assistindo este vídeo não conhecem bom eu tô trazendo o Garry's Mod aqui porque eu nunca trouxe esse jogo do meu canal e acredito que seja bom mudar de vez em quando sabe a rotina só para diferenciar um pouco então eu tô mostrando aqui o Garry's Mod e vou ensinar você a fazer um tipo de fogos de artifício. Então vamos lá, para começar, você vai em Start New Game e Start Single Player. Tanto faz seja multiplayer ou single player. Primeiro vocês escolhem um mapa, né, o que seja o melhor para vocês. Vou escolher aqui o Game Fault Grass, que acredito que seja o melhor para realizar construções. Então vamos lá, Start Single Player e esperem carregar e entrar no seu mundo maravilha pessoal feito isso vocês já irão estar no Garry's Mod no mundo do GM Fault Grass. nunca consigo pronunciar direito que é esse mapa imenso que tá aqui para você voar flutuar dessa maneira você aperta V uma vez e daí eu tô caminhando aperto V de novo para voar uh! então o Garry's Mod é um jogo para mais para realizar construções tipo é bom como é que eu vou explicar você pode criar qualquer coisa, qualquer coisa mesmo que venha à sua cabeça, desde que você saiba mexer no jogo. Ele é bem complicado no começo. Quando você adquire o jogo, que está disponível na Steam por 9 dólares e 99 centavos, cara, o jogo parece ser muito chato. Porque dá uma olhada nisso aqui. Segurando o que, você abre o um menu de construção. Olha o tamanho disso, mano. Tem qualquer item, de qualquer jogo que você possui, tem aqui. Isso aqui são itens do jogo, e essa aqui são as ferramentas que você precisa. Você não, não consegue construir nada sem essas ferramentas. Você precisa saber o que cada uma faz. Então, antes de comprar o jogo, você tem que ter um amigo que entenda bem do jogo, porque ele é bem complicado no início muito mesmo. Até você pegar a mãe de todas as ferramentas. Bom, hum, então vamos lá, parar de me enrolar aqui e vamos construir logo os fogos de artifício. Você inicialmente vai aqui em Segura aqui e aperta em Useful Construction Props e vai mais a, aba, abaixo e selecione esse barril inflamável aqui. Ah, que bonitinho. Então, pra você mover o barril, você só segura o mouse com essa arma e move ele para onde você quiser. Para congelar, você segura o mouse e aperta o botão direito e pronto. Congelou. E para descongelar, só apertar de novo. Pronto. Então vamos lá, próximo passo é você pegar um monte de garrafinhas de refrigerante. Que são essas aqui, ainda em Useful Construction Props. Você pega 10, 10 tá bom, então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, pronto, podem ver que estão todas aqui, todas enfileiradas pra ficar mais organizado. Uh, tá bom, próximo passo, vocês vêm aqui em Weld Easy Essa ferramenta ela serve para colar os objetos E vocês irão precisar colar essas mini garrafinhas hum, no barril inflamável Selecionando a garrafa e apertando no barril uma vez Daí agora, você pode mexer ela de lugar, mexendo o mouse E daí satisfeito com o lugar onde ela está, só clique em mais uma vez e pronto A lata está fixada no barril e é isso aí, vocês vão ter que fazer isso 10 vezes. Pelo número de garrafas que você pegou. Em volta do barril de preferência. Pra dar um tom mais Fogo artifístico. <laughs> então eu vou fazendo aqui quando eu terminar eu volto. Pronto. Está feito aqui todas as garrafas em volta do barril. Agora vocês vão adicionar o efeito que vai dar o sol de artifício. Então vocês seguram o Q novamente. E vão lá embaixo. Deixa eu me lembrar, acho que era no Trails. É isso aí. E selecione o efeito que você quer. Tem essa linha, essa fumaça, o raio, essa plasma, o efeito de LOL, coração, e esse raio verde aqui. Que na minha opinião é o mais legal. Então eu vou pôr cinco dos raios verdes na lata. Vocês têm que selecionar eles na lata. Porque se for no barril, não vai ficar muito legal. Não vai dar muito certo. Então vamos, metade de raio e metade de LOL. <laughs> então vamos lá, uma. Opa, pera aí. Se você fizer alguma coisa errada, como eu fiz, basta pressionar Z que Z daí você como você é como se você fosse dar o seu último passo. É como se você clicasse na setinha de voltar pra, sabe desfazer o que você fez. Então eu tava aqui uma duas três quatro cinco vamos pegar opa nossa cara nossa é isso que vai acontecer basicamente coisa louca então pera aí deixa eu arrumar aqui ah, pronto congelei é esse o efeito que vai acontecer vamos pegar agora o efeito de lol é que é l o l agora eu não sei a, a ordem exatamente onde é que estava bom mas vamos pôr aqui então uma duas três quatro cinco pronto agora vocês precisam essencialmente congelar o barril segurando o botão esquerdo e o direito do mouse ao mesmo tempo. E agora vocês vão pegar os balões. É isso aí. Pega os balões, deixa aqui em vertical force numa, na máxima, que é 2000, e selecione a cor do balão que vocês quiserem. Vamos pôr aqui um azul. Eu vou pôr um, um balão já tá bom. É, vai ficar assim. Então vocês podem ver que o balão tá subindo muito forte, mas ele não consegue levantar o barril porque o barril tá congelado. Então agora que vai dar o aspecto mais. É agora que vai acontecer o fogo de artifício. Dá uma olhada, quando o barril chegar lá no topo, no limite do mapa, ele vai estourar. E todas as garrafas vão ir de um lado pro outro, causando o efeito dos fogos. Dá uma olhada, Saca só. Olha só, olha só. Mas ah maluco. Então é isso aí que se faz os fogos de artifício. É bem legal. Daí as latas que estavam no barril, elas se soltam indo de um lado para o outro e aqui estão elas. Para eliminar é só segurar z. Z, z, z Z Z Z Z Z Z, pronto. Já eliminamos todas as garrafas. Só ficou os destroços do barril, dos barris. Do barril, é isso aí. Então, no Garry's Mod eu já construí diversas coisas. Já construí várias coisas interessantes e eu vou pôr aqui no vídeo para vocês apreciarem. Já deve estar no vídeo agora essas imagens. Tem, eu, já, eu já construí uma banheira, sabe? Que tá aí. Eu já construí uma escola que... Essa obra aí foi muito estranha. Porque tava na madrugada e não tinha nada para fazer. Então eu entrei no Gores Mod e construí uma escola. Tá, dá pra notar a posição dos personagens, né? Ficou muito engraçado essa escola. Dá uma olhada na mão do professor ali. está muito gay, cara. Ficou muito engraçado isso. Mesmo. Então, tem outras construções aí que eu fiz por exemplo eu fiz um um demo man, do Team Fortress 2 Encoxando um heavy <laughs> tá aí no vídeo ficou muito engraçado essa imagem nossa cara ficou muito divertida cara dá pra ver o, <laughs> o efeito da imagem ficou bem legal nossa cara dá para tu pode conseguir qualquer coisa no jogo desde que tu entenda já disse isso então antes de comprar o jogo você tem que Entender como é que ele funciona. Porque não tem quase nenhum tutorial de como funciona o jogo em português. Só em inglês. E é muito difícil de entender. Pode confiar em mim, eu já tentei. Mas graças a muitos meus amigos que possuem Garris Mod, eles com muita paciência me ensinaram o jogo. E tem várias coisas também para construir. Eu já construí catapulta também. Só que essa imagem eu não, eu não tenho. Já construí o que mais? Um precipício. Já construí uma máquina de matar. E outra coisa legal é que você pode criar NPCs no jogo. Vocês vão aqui na aba NPCs e tem esses disponíveis. Tá, esses aqui, digamos, esse controller, isso aqui, isso aqui, isso aqui, são do jogo Half-Life 1. Que se você tem algum jogo no Garry's Mod, ele adiciona os personagens e os itens do jogo nesse menu. Então vamos pegar aqui o zumbi do Half-Life 2. Esse aqui é bem bizarro, pera aí. Aí está ele. Você pode selecionar armas também. Que tá aqui em Weapons. Pegar qualquer uma. Vamos pegar aqui a Rambo. E vamos metralhar os M. Ah, pronto. Metralhar a Red Crab também. Então, antes de finalizar o vídeo, só quero mostrar o, monto, o monstro mais bizarro do jogo. Do Half-Life 2. Que, na minha opinião, é esse aqui. Esse monstro é um desgraçado, filha da puta, mano. Porque ele tá cheio de Red Crab. Dá uma olhada aqui. Red Crab são essas aranhas aqui. Ele tá cheio de red crab por volta, em volta do corpo. E ele fica lançando red crab em você. E tu toma um susto, mano, porque a red Krabby vai direto na tua cara. E eu não quero que ele lance nenhuma red Krabby em mim, então toma. Maravilha. Ali ficou uma red Krabby, e é essas que lançam, é essa que ele lança em vocês. Ah, mano, dá uma agonia ver elas, elas são desgraçadas mesmo. Então, se vocês forem jogar Half-Life 2, se prepara, mano, porque tu vai levar muito susto. Então, galera, esse foi o vídeo aqui do Garry's Mod ensinando como construir fogos de artifícios. Talvez no futuro eu faça mais de como construir outras coisas. Basta vocês quererem, deixando a sua opinião nos comentários. Não se esqueça de clicar naquele gostei aqui embaixo do vídeo e adicionar aos favoritos. Isso ajuda demais na avaliação e divulgação do canal e do vídeo. E não se esqueça de se inscrever também, galera. Até o próximo vídeo e fui! Bum!